aqui no alagado aqui na cidade de Paranaíta, Mato Grosso. Aqui é muito bom pegar corvina e tucunaré. Vou tentar uma isca de fundo aqui pra ver. Pai do céu, um cardume de pirarucu aqui. Sumiram. Já assim que eles aparecem de novo. Nossa, era muito. Eles. Pra onde será que eles foram? Ali, ó. Ali, ó. Aí eles ali. Quer ver eu pegar? Quer ver eu pegar? Olha. É, será que esse é pirarucu mesmo? Peguei. Se enrolar num pau é sorte mesmo. Eita, tucunão bonito, rapaz. Eita, tucunão bonito, menino. Mas achei, rapaz. Ai, não me joga água, rapaz. Muito prazer, tucuna. Ah, primeirão hoje. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Peguei, rapaz. Com o dedo machucado aqui. Oh, escapou. Foi-se embora. Tá bom. Deu pra vocês verem, né, gente? Fielzinho Flamengo. Olha quanto, gente. Não sei se tá dando pra vocês verem. É, brada mãe. Aê. Epa, essa é grande. Ah, ô bichão. Ô rapaz. Olha, bonito, rapaz. É daqueles da barbata verde, ó. Opa, aqui. Ah, gente. É. Tá aqui, gente. Vamos lá. Tá aqui. Opa, o bicho é forte, hein? Aê. Pera aí, dona, deixa eu só ver se tem mais um. Já vou aí. Agora eles já foram pra outro canto. Não tá sendo verdade, só pra dar um pego. Ó, gente, eu não pego, mas os pescadores que pegam, ó. Já, né? É bonito ver uma varinha arcar assim, rapaz. Ei, rapaz. Tucuna. Tucuna bonito. Aí, ó.
Beleza, vem pra cá. Vem pra cá. Não escapa, não. Rapaz, toda hora eu tô pegando, toda hora tá escapando. Vem cá. Rapaz, tocou na bonito. Rapaz, tô certo. Essa skin de fundo, né? A grateia dela é muito ruim. Olha lá a revoada de Tucumaré. Ai, Deus, perdi. Não, calma. Pronto, tá aqui, gente. Tucuna, vamos lá. Aê, vai de novo. Quanto é o combo lá, só? Ó, o Donês vai pegando aqui, rapaz. Vamos lá. Ah, é, pai, aí eu vou atrapalhar você já. Tucuna? Não sei o que é. Se não for, acho que é Tucuna. A briga é Tucuna. Aí. Tucuna. Ô, oh, droga, eu lá enfiei minha bolacha d'água, pai. Caramba. Ô, oh, olha a isca. Uhum. Vamos ver se ela boia, vou pegar pra você ainda. Olha lá, ela lá. Olha lá, boia. Olha lá a isquinha. Não perder a isca, não. Tá filmando? Tô. Aqui, ó. Aê! Mostra o bichão aí. Pode puxar ele pra fora. Devagar. Aí, galera, nós estamos fazendo a pesca e solta aqui do Tucunaré, no rio Paranaíta. No grande alagado. Olha aí. Olha o tamanho do bicho. Rapaz, mostra ele de lado. Vai bonito, hein? Rapaz do céu. Ó, você pegou com o solzinho pequenininho? Não, deu um médio. Ah, é? Acho que barra 4 esse. Barra 5. Aí, galera, que bonito, hein? Agora a gente vai fazer a soltura dele. Aê, bota o bichão aí. Aê, olha que coisa linda, velho. Que soltura ali, olha, bem tranquilo, ó. Rapaz. Rapaz, ó. Tá vivo ainda? Peraí, vem aí. Deixa eu desligar aqui. rapaz. Ah, que atrapalha. Deixa eu te pegar, rapaz. Peraí. Rapaz, não é tucu, não? Vamos lá, rapaz. Eu quero te soltar rapidinho. Peraí. Eu quero te soltar rapidinho. Olha, o bicho não quer escapar, escapa não, tem boca. Eu tô com o dedo machucado aqui, gente, raso. Ai, gente, eu achei que tinha desligado, liguei. Olha o tamanho desse Tucuna. Pai do céu. Vai ter um Tucuna caprichado, hein? Ai, filha da mãe, já foi embaixo dos gás. Vem cá, rapaz, vem cá. O pessoal quer te ver, vem cá, rapaz. Nossa! Vem cá, rapaz. Não me molha, rapaz. O que você tem contra a gente seco, rapaz? Vem cá. Vem cá, eu quero te pegar. Aê! Olha, rapaz. Que massa de Tucuna, meu. Ah, não. Esse eu vou medir. Rapaz. Devo ter jogado bem pertinho dele, que eles estão meio lerdo hoje. Acho que por causa do frio. Olha que massa do Tucuna. Esse é um Tucuna muito caprichado. Olha que lindo. Vamos lá. Vambora. Aê, rapaz. É difícil. Terminou, gente. Final de pescaria. Olha, esse é o alagado do alagado de Paranaíta, gente, ó.
lugar que a usina represou. Aqui é a estrada, tem uns barraquinhos. Ó, eu fui até lá naquele canto lá e fui até na extremidade do outro lado também. E aqui embaixo dessa ponte, onde tem as revoadas dos tucunaré. Ó, o Donei já tá juntando as coisas ali pra ir embora. Você embora, Donei? Bora, né? Chega por hoje, né? Não já pra outro dia nós vem de novo, hein? Gente, por hoje chega. Estamos cansados, mas valeu a pena. Foi uma pescaria e tanto. Ó, o Donei, vamos tratar outro dia, nós vem de novo, hein? Sem dúvida. Vamos lá. Vê se nós vem aí, viu? Ah, eu gostei daqui, viu? Hoje não pegamos muito, mas eu acredito que aqui tem peixe, tem potencial para ter peixe. Gente, até mais e até o próximo vídeo. Fui!